Super Pop está no ar! Está começando mais um Super Pop hoje, segunda-feira. A salvação, a sua salvação contra a novela nossa de cada dia. Ou não, olha só. Aqui no Super Pop tem eu, óbvio, o meu DJ convidado, Luke. Boa noite, galera! Boa noite, Super Pop! Boa noite, Dri! E essa plateia que é a plateia mais pop desse país! Hoje nós temos na plateia o pessoal de São Vicente, a turma de Sorocaba, a turma de Santo André e além das pessoas que ligaram para participar. E se você tá aí morrendo de inveja, quer vir para cá participar do Super Pop, é só ligar 0-Pop-Pop-11-7296-7777. 0-Pop-Pop-11-7296-7777. E se quiser enviar um e-mail, se meter aqui, pode se meter, não tem problema nenhum. Você tem espaço aqui, aqui você tem vez, aqui você tem voz. Olha só, superpop@redetv.com.br. superpop@redetv.com.br. Ou então, mandar seu recado pro Super Pop ou pra mim, escreva Caixa Postal 279, CEP 064-53-970, São Paulo. Caixa Postal 279-064-53-970, o CEP, São Paulo. SP. E hoje tá cheio de coisa bacana aqui no Super Pop.